2, 3, 4, 5, 6, 7. É óbvio que eu tenho que comer bala de ursinho ao mesmo tempo. Cruise Pilot Simulator. Uma nova versão, já trouxe aqui. Já gravei. Por que você me diz que sabor é a bala de ursinho amarela? Aqui não vai falando. Tá. Vamos lá. Boa. Tem que os aviões. Nossa, essa bala de fruta é muito bom. Assim. Só no tempinho que eu joguei, já consegui 36 mil. Ainda tem balas de morango. Muito bom. Mudou. Não tinha esse negócio aqui. A gente não começava com esse avião. Agora voa para o aeroporto. Legal que o aeroporto já é ali na frente. Tudo bem que o porta-aviões no mar e anda. Tudo bem isso. Acho que essa barra laranja é a altitude. Nós estamos. Baixa um pouco. Aqui. Pronto, agora vamos abaixando. Baixa. Abaixando. Abaixando a altitude. Esse é o máximo. Vai. Tá quase. Tá feio. Não.
É, de novo. Susto! Tem que pausar o negócio. Ou pausar, ó. Parar. Nossa, essa bala de urso aqui é muito boa. Se ele deixa, não tem dinheiro. Se eu tivesse comprado. Os passageiros estão super. Ah, não são aqueles. É legal que o negócio do é praticamente do lado do aeroporto. Passe perto do farol. Assim que eu vou poder. Ah, tá. Eu não entendi nada dessa missão. Pegando a última. Ué, a última porque ainda tem várias. Precisa até de limão. É, acabou. Ah. Eu acho que eu nem tenho dinheiro. $26.000. Tá, vai. Esse aqui é mais barato. O que é? Entendi. Isso. Ah, esse aqui pode, mas esse aqui não. Tá, agora eu tô só com 14 mil. Minha garganta. Eu não tô entendendo mais nada aqui, mas... E esse avião aqui vai ser... Tá bom pra subir. Pode. Vou até a cidade. Vai pra lá. Ali, ó. Nossa, mas também que cidade. Eu vou seguir o checkpoint.
Parece que não tem rua também pra lá. Coitado desses cidadãos. É, literalmente, olha só. Cara, esse aqui fica indo pro lado. Aqui tem uma cidadinha. Onde? Tá agora. Tá ali, tá ali, tá ali. Ai. Meu Deus do céu. Não consegui pegar a estrela. Ou será que vou? Ou será que vou? Peguei. Não. Tá. Oh, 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 oh. Dum, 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 dum. O que tá acontecendo aqui? Então, no último. Ah, eu já peguei estrela, ok. Vira pra cá, moleque. Olha só. Ok. Vamos abaixando. Devagarzinho. É legal que os suprimentos é uma caixa. Uma caixa pequena. Bom, mas foi isso.